Cara, 2023 passou rápido demais da conta, mas em compensação rolaram muitas séries legais pra gente maratonar, né? Teve séries sobre ópera espacial, sobre inteligência artificial, mundo pós-apocalíptico, distopia, teve também spin-off legal de Star Wars, né? Coisa rara, mas teve. Dentre várias outras produções, então hoje eu separei aqui quais são, pra mim, as 5 melhores séries de ficção científica de 2023. Foi difícil elencar esse top 5 aqui, tá? Então eu quero muito saber se vocês concordam comigo ou não. Bora lá. Futurista, tudo bem com vocês? Chegamos em 2024 e já são 3 anos de futuristas por aqui, não é mesmo? E também um ano de muitas descobertas de séries incríveis da sci-fi. E pra gente seguir juntos por não só mais um ano, mas vários que vem aí, né? Se inscreve aí se você não for inscrito, deixa o like também, aperta esse negócio que ajuda demais o canal. E hoje quem tá apoiando esse canal mais uma vez é a nossa parceira, a Insider, que tem roupas para todos os momentos da nossa vida, tá? Inclusive agora que a gente tá nessa época de viagens e férias, né? Eu vou compartilhar com vocês 3 itens indispensáveis para você levar aí na sua mala. Um deles com certeza são as tech t-shirts, que nem essa que eu tô usando, que vão facilitar e muito aí a sua vida nas viagens, porque elas são antiodores, evaporam o suor super rápido e não precisam ser passadas também. Eu amo também esse wingsuit super modernoso, versátil, porque é só colocar ele e você já tá pronto aí para dar um rolê e ir no jantarzinho. E tem também as roupas íntimas da Insider, que tem secagem rápida e tecido duplo, que garante conforto pro dia inteirinho. Outra coisa que eu me surpreendi também quando meu primeiro pedido chegou é que todas as roupas da Insider são enviadas nesse saquinho de lavagem, que são muito úteis para organizar a mala, categorizar os itens e, é claro, lavar suas peças para elas durarem ainda mais. É claro que tem cupom para vocês, é só colocar no carrinho Futurices 12 para ganhar 12% de desconto, tá? O link tá aí na descrição. Então vai lá e aproveita para vestir o futuro agora com a Insider. E bora falar então sobre as minhas séries favoritas de 2023, mas é bom lembrar que eu não vou comentar aqui sobre novas temporadas que estrearam ano passado, tá? Mas sim de novas séries que lançaram em 2023, né? Séries inéditas e novinhas em folha, e uma delas com certeza é Ahsoka, que fica em quinto lugar. A série acompanha a Ahsoka Tano, uma antiga Jedi que foi treinada pelo Anakin Skywalker e agora tá em uma jornada após a queda do Império. Na busca por um Jedi desaparecido, a guerreira começa uma caça ao vilão azulão Almirante Thrawn, enquanto investiga uma ameaça crescente à galáxia, enfrentando diversos desafios ao longo da história. Para quem não sabe ainda, a Ahsoka é uma personagem que fez parte das animações The Clone Wars e Star Wars Rebels, e que depois teve a sua estreia em live action pela primeira vez na segunda temporada de Mandaloriano. Produzido pelo Dave Filoni e pelo Jon Favreau, o seriado foi para mim um respiro muito bem-vindo dentre tantos spin-offs marromeno da saga, né? Provavelmente porque a Ahsoka não teve medo de abraçar ali o lado mais fantasioso desse universo, explorando o que a mitologia de Star Wars tem de melhor. A série basicamente traz uma história cativante sobre mestres e aprendizes, explorando até alguns conceitos novos bem inusitados sobre a força, mas tudo isso com uma carga nostálgica que faz questão de homenagear os fãs mais antigos de Star Wars. Então aqui é recuperada aquela vibe clássica da saga, sabe? Com personagens mais caladões, vilões sombrios e uma iminente sensação de fim do mundo que impulsiona os personagens ao heroísmo que a gente adora, com batalhas épicas e lições de deixar o coração quentinho. Esse pra mim é um dos melhores títulos da franquia até agora, tá? E Ahsoka é a prova que ainda dá pra expandir esse universo de um jeito crítico e criativo. A série tem uma temporada até agora com 8 episódios lá na Disney Plus, mas como ele termina com algumas pontas soltas, é possível que venha aí uma segunda temporada, mas não tem nada confirmado ainda. Já um anime que me surpreendeu bastante, que eu acho que tem tudo para se tornar um novo clássico, é Pluto, que estreou recentemente lá na Netflix e fica em quarto lugar. A trama acontece em um momento do futuro, onde robôs humanoides de alta tecnologia convivem entre os humanos normalmente, a ponto de ficar até meio difícil de saber quem é quem. Nesse contexto, os robôs já são tão avançados que têm até sentimentos e constituem família entre si, porém nem tudo são flowers, né? E um dia a paz desses seres é perturbada quando alguém resolve que quer destruir os 7 melhores robôs do mundo. Nesse caos, o inspetor suíço Gesine Existe, é designado para investigar esses misteriosos assassinatos de robôs, mas o maior problema é que ele é um dos 7 alvos, então para tentar sair dessa, ele vai contar com a ajuda do Atom, um robôzinho simpático que tem a aparência de um garotinho. Originado a princípio em mangá, Pluto foi criado pelo Naoki Urasawa,
e serve como uma espécie de spin-off de Astro Boy de Osamu Tezuka, trazendo as mesmas sensibilidades da obra original, mas com uma mensagem bastante atual e impactante sobre as consequências do preconceito e principalmente da guerra na sociedade. Então sim, existe aqui a boa e velha luta do homem versus máquina que a gente já cansou de ver, mas em Pluto a coisa ganha uma nova profundidade, porque a série coloca em xeque a consequência de sentimentos como a raiva ou o ódio na sociedade. Eu achei esse anime espetacular, tá? Eu acho que através de uma estética deslumbrante ele traz um frescor muito bem-vindo pro tema das inteligências artificiais, a partir de uma história bastante sensível também. Porém, ao mesmo tempo, eu acho que pra assistir Pluto a gente precisa se desprender um pouco dos padrões ocidentais, tá? Porque é uma série mais longa e que pode ser um pouquinho maçante também. Ainda assim, o saldo é muito positivo, tá? Principalmente pela mensagem super atual, que faz a gente refletir sobre a natureza humana e também sobre momentos devastadores que a história da humanidade já viveu. Como eu falei, Pluto tá lá na dona Netflix, tá? Tem um total de 8 longos episódios e aparentemente não vai ganhar continuação. Outra novidade muito legal de 2023 foi Planeta dos Abutres, que renova a ficção científica e a ópera espacial de um jeito diferente de tudo que você já viu. A animação conta a história inusitada dos tripulantes sobreviventes de um cargueiro espacial danificado que encalhou em um planeta bastante belo, mas também bastante hostil. À medida em que o pequeno grupo descobre a verdadeira natureza do lugar onde eles estão presos, eles vão fazer de tudo para sobreviver tempo suficiente para escaparem ou serem resgatados. Co-criada e produzida pelo Joe Bennett e pelo Charles Haughtner, Planeta dos Abutres parece uma espécie de programa da Discovery Channel regada muito LSD sobre um planeta estranho onde moram uns bichos alienígenas mais estranhos ainda, cheio de peculiaridades bastante específicas. A princípio, a trama não entrega quase nada sobre o que tá rolando ali, deixando a gente meio que no limbo, mas os visuais espetaculares não poupam beleza ou criatividade, convidando a gente a ingressar nessa jornada surreal e psicodélica junto com os personagens. E cara, é realmente uma construção de mundo impressionante, tá? O traço da animação até que é bem minimalista, mas quase todo o quadro faz questão de, além de contar a história dos personagens, mostrar a paisagem exuberante e colorida do planeta. Mas não é só de beleza que vive Planeta dos Abutres, tá? A produção também faz a gente refletir a respeito do que é certo e errado, bom ou mal em um lugar onde as nossas regras sociais não se aplicam, e a natureza é implacável na hora de se manter viva também. De acordo com os criadores, todo o conceito da animação é indagar o quão preparado a gente estaria para se adaptar às adversidades ou para lutar por aquilo que a gente acredita. Cada personagem tem que passar pelas próprias grandes transformações, e algumas são até físicas, mas a maioria são mudanças internas mesmo, que inclusive podem emocionar um bocado. Eu fiquei simplesmente obcecada com essa animação, tá? Eu acho que Planeta dos Abutres impressiona pela beleza e ao mesmo tempo pela hostilidade, e traz uma trama que fala muito sobre a natureza humana, mesmo que em meio à natureza alienígena. A série tem 12 episódios curtos lá na HBO Max, e os criadores da série falaram que pretendem sim dar continuidade para esse universo. E em segundo lugar, fica uma distopia que me deixou assim grudada no sofá até o final, que é a série Silo, da Apple TV. Nessa história, as últimas 10 mil pessoas da Terra moram enfornadas em uma construção subterrânea, porque o mundo lá de fora tá todo ferrado e tóxico. Mas ninguém sabe quando ou por que esse abrigo foi construído, e qualquer um que tenta descobrir também vai de arrasta pra cima, literalmente nesse caso. Apesar disso, a engenheira casca-grossa Juliette, que não é a ex-BBB, mas tá confinada, é uma das poucas que busca respostas sobre esse lugar por causa da estranha morte de alguém especial pra ela. Nesse rolê, ela vai enfrentar um mistério que vai muito além do que ela poderia imaginar, e descobrir que a realidade, assim como a mentira, também pode matar. Criada pelo Graham Yost e baseada nos romances do escritor americano Hugh Holloway, Silo é uma espécie de alegoria moderna ao mito da caverna e mistura muito dos conceitos de poder de obras como 1984 ou THX 1138. Para gerar uma distopia super intrigante. O mistério é usado aqui como fio condutor para deixar a gente grudado na tela, e mesmo sem explorar debates sobre o meio ambiente, a gente quase que sente na pele aqui as possíveis consequências dos nossos erros e escolhas no futuro. E o mais legal é que Silo não precisa de cenas super gráficas de porradaria e derramamento de sangue para ser cruel e assustadora, tá? Como toda boa distopia, o terror mora aqui no psicológico do povo, né, que por medo da realidade ou do próprio governo, prefere se manter na ignorância e
submissão. Pois é, temer algo pode ser extremamente forte para muita gente, mas para alguns a ignorância não é uma bênção e a busca pela verdade pode se tornar algo mais importante que até a própria vida. E eu acho que é isso que torna os personagens de Cielo tão interessantes de acompanhar. Eu adorei essa série, tá? Eu acho que ela tem uma trama muito bem elaborada e que sabe manter a gente interessado sem acumular mistérios. Fora que é aquele tipo de história que não subestima a nossa inteligência, né? Não entrega tudo de bandeja e permite que a gente crie teorias e especulações. A primeira temporada de Cielo tem 10 episódios no total lá na TV Maçã e eu mal espero pra ver o que vai acontecer nessa segunda temporada, tá? Que segundo os criadores já estreia agora em 2024. Vale dizer também que eu fiz um vídeo inteiro explicando tintim por tintim do que rolou na primeira temporada de Cielo, tá? E também com as minhas teorias pra próxima temporada. Se você quiser ver, vou deixar o link aí na descrição. E por fim, mas com certeza não menos importante, fica a minha série preferida de 2023, que é claro, a adaptação de The Last of Us, da HBO Max. A série acontece em uma versão toda zoada do ano de 2023, onde um fungo maldito destruiu a civilização, transformando as pessoas em uns bichos escroto do mal, conhecidos como infectados. E apesar dessa ser mais uma trama em um mundo pós-apocalíptico, The Last of Us não é só sobre salvar o mundo, tá? Matar zumbis ou sobre uma luta por sobrevivência. Na real, eu acho que o grande valor aqui é que a franquia se concentre em algo muito menor e pessoal, que é a relação entre o Joel, que é um homem quebrado pelo seu passado, e a Ellie, que por sua vez é uma guriazinha que só conheceu desgraça desde que nasceu. A adaptação traz na produção executiva o Craig Mazin, que é conhecido por dirigir a super série Chernobyl, também da HBO, e o Neil Druckmann, né, que é o diretor de criação da Naughty Dog, e também o cara que tá por trás do desenvolvimento dos jogos da franquia. E assim, gente, eu confesso que eu tava bem apreensiva sobre essa adaptação, tá, porque eu achei que seria um desafio traduzir pras telas um jogo tão cinemático quanto The Last of Us, mas a HBO resolveu dançar na cara do perigo, né, e ainda bem que isso aconteceu, porque eu acho que não tinha como ser melhor o resultado. Ao invés de tentar reinventar o jogo, a série se mantém muito fiel à história original, o que permitiu que os próprios atores, né, criassem camadas a mais pros personagens que a gente já conhecia. Apesar disso, a produção não teve medo de expandir a mitologia também e tomou algumas liberdades, como por exemplo, explorar a origem de tudo, né, como o fungo surgiu, se alastrou pelo mundo e tudo mais. Além disso, alguns personagens foram aprofundados de uma forma bem diferente da que o jogo sugeria, como é o caso do casal Bill e Frank, que ganharam um episódio extraordinário e super emocionante, que pra mim é de longe o melhor da temporada. Como fã do jogo, eu me senti homenageada e ao mesmo tempo surpreendida assistindo The Last of Us, tá? Eu acho que a série é uma escola de adaptação e conseguiu transmitir muito bem a sua mensagem principal sobre a importância dos laços, né, dos relacionamentos, em um mundo caótico e implacável. Fora que além disso tudo rola nesse contexto pós-pandêmico o aprofundamento de questões éticas e morais, bem como uma luta complexa entre o bem e o mal, onde fica quase impossível definir quem é o vilão e quem é o mocinho. The Last of Us tem um total de 9 episódios nessa primeira temporada lá na HBO Max, e a segunda temporada aparentemente está prevista só para 2025, e meu Deus, eu tô muito ansiosa para ver isso, porque para mim o segundo jogo, né, The Last of Us 2, foi ainda melhor que o primeiro. Inclusive a série The Last of Us ganhou uma cobertura completa aqui no canal, onde eu analiso cada um dos episódios, tá? Vou deixar a playlist para vocês aí na descrição. E para deixar também uma indicação para vocês, porque para ser muito sincero eu não consegui terminar a série ainda, vale dizer que em 2023 estreou uma adaptação chinesa do livro O Problema dos Três Corpos, que é um livro foda, muito incrível, virou um dos meus favoritos, tá? O que tá falando é Elite! A série se chama Três Corpos e conta a história de um cientista que tenta descobrir como o mundo alienígena retratado em um videogame se conecta com vários suicídios e principalmente com o destino do mundo. Até agora, eu tô gostando muito porque apesar da história tomar muitas liberdades, ela traz os aspectos mais interessantes e importantes do livro, tá? Então, se vocês quiserem conferir, é só dar um pulo lá no streaming da Viki. Vou deixar o link aí embaixo pra vocês. Mas e você, meu caro futuro? Você já viu essas séries? Qual que é a sua preferida e quais outras de 2023 você acrescentaria nessa lista? Me conta aí embaixo e se você curtiu esse conteúdo, não esquece do seu like, da inscrição, que ajuda um montão. Compartilha pra galera toda. Um beijo e a gente se vê no futuro.